Olá pessoal, hoje vamos falar de mineração de Ethereum do primeiro trimestre de 2022, porque eu estive a minerar. Vou falar, claro, das placas gráficas que tenho, do custo que isso representa em eletricidade e se continua a compensar ou não. Nunca nos podemos esquecer que este tipo de investimento é volátil, se o Ethereum baixar, pode não compensar, a não ser que vocês cheguem ao fim do mês e convertam logo para euros e aí. Pagam sempre a eletricidade e ficam com o resto para lucro. Como sempre, o meu objetivo não é aqui tentar-vos aliciar a comprarem placas gráficas para investirem neste tipo de mineração. É mesmo para se vocês tiverem um computador em casa ou se tiverem uma placa gráfica em casa, ou às vezes até duas, uma mais antiga, é vocês pensarem se vale a pena colocarem o vosso computador a minerar e tirarem algum lucro. Eu quero passar-vos mesmo aqui pelo dinheiro que eu realmente já fiz. Eu tenho aqui a minha carteira. Da SecUX, que tem sido a carteira que eu tenho utilizado para guardar o dinheiro este ano, e como sempre, eu tenho feito isto a longo prazo. Ou seja, neste momento, eu estou a considerar que estou a, a, a investir o valor da eletricidade porque eu não estou a converter. O Ethereum para euros. Antes de avançarmos com o conteúdo, vou-vos dar a conhecer aqui o patrocinador do vídeo, que é o site B2Me é um site onde vocês podem comprar e vender facilmente criptomoedas. E eles estão sempre a implementar novidades na plataforma deles, tanto é que eles têm o um launchpad para poderem lançar novas criptomoedas e neste momento o Dux Token é que está aqui em destaque, em que é um token muito virado para jogos Play to Earn, NFTs e Metaverso acaba por ser um projeto criado de jogadores para jogadores em que tenta aproveitar aqui as ferramentas que o blockchain costuma oferecer neste ecossistema. Portanto, se tu não conheces nada sobre criptomoedas ou sobre este token e queres saber mais, podes passar no Bitomy Academy e ficar a saber todos os detalhes sobre criptomoedas e sobre toda esta temática. Dessa forma, podes sempre fazer uma compra informada que é o que o site pretende e assim entras neste mundo de forma relativamente segura, como sempre, nunca invistas mais do que podes. E para qualquer detalhe queiras saber, passa no link que está na descrição do vídeo. Vamos retornar agora aqui ao conteúdo. E caso vocês consigam ver aqui, eu neste momento em Ethereum tenho 0.294, ou seja, eu ganhei 0.3 Ethereum. É claro que isto com as taxas depois fica alterado. E como podem ver, nós vindo aqui, isto são os meus últimos 3 pagamentos e eu tenho recebido. Sensivelmente por mês 0.1 Ethereans. Como podem ver, os 0.3, depois desconta-se as network fees e tem os, os tais 0.29. Basicamente, eu que tenho feito por mês é 0.1 Ethereans, e aqui o que nós temos que ver é se 0.1 Etherians que neste momento, quando estou a fazer o vídeo, estava lá cerca de 2.800 euros, significa que eu estou a fazer 280 euros por mês em Ethereum se converter, nunca se esqueçam que se eu não converter não estou a fazer nada simplesmente estou a gastar dinheiro de eletricidade para ter estes 0.1 Etherians portanto eu tive três pagamentos estou a ter um pagamento por mês e como eu estava a dizer aqui vendo na, na b como podem ver neste momento está a 2.700 euros já teve a 2.500 conforme os dias 2.400 portanto significa que eu ando a fazer digamos entre 240 e quarenta euros, e isto se fizesse logo a conversão direta. Claro que se o Ethereum alguma vez vier a valer dez mil euros, eu estou a fazer mil euros por mês. É isto que eu quero que vocês não se esqueçam, que depende sempre aqui uh, da variação. A não ser que vocês convertam logo. Portanto, vamos fazer as contas ao oh, que eu tenho. Eu tenho neste momento quatro placas gráficas dedicadas para fazer a mineração, que estão ligadas praticamente 24 sobre 7, ou seja, todos os dias, 24 horas por dia. Tenho duas RTX 3060 Ti e tenho uma RTX 3070 Ti, e além disso tenho também uma RTX 3080 que costumo ligar. Quando não estou a jogar ou quando não estou a utilizar o computador. Portanto, tenho três que estão sempre ligadas e uma que está sempre praticamente ligada. Isto significa que as quatro placas gráficas dão um, um hash rate de cerca de 260 MHz por segundo. Isto depois se vocês utilizarem o site What2Mine, que é o que eu costumo utilizar. Podem fazer os cálculos para vocês, já mostrei outros vídeos com isso. Mas neste momento é só para vocês terem noção, é com, com a minha configuração o que é que isto significa. É claro, estamos lá com 4 placas gráficas. Se cada uma custar 1000 euros, um investimento de 4000 euros. Eu não estou a considerar para já esse investimento, porque se considerarmos esse investimento e eu estou a tirar 280 euros por mês, se só pensássemos em abater os 4000 euros, eu precisava neste momento de quase 2 anos para. Compensar-me o um investimento dos 4 mil e ainda não nos podemos esquecer da eletricidade. E eu gasto cerca de 800 watts por ter os dois computadores ligados, porque eu tenho um computador com três placas gráficas que estão sempre dedicadas e tenho outro computador com a minha placa gráfica principal que vou ligando e vou utilizando. E os dois computadores ligados com essas quatro placas gráficas gastam 800 watts. Nós nunca nos podemos esquecer que as quantas que nós temos de fazer é a kW E isso significa então que os 800 watts em quilowatt claro que é se é kilowatt, só temos que dividir por 1.000, são 0,8 quilowatts que eu gasto por hora. Isso significa então que se eu tenho isto ligado 24 horas e tenho ligado 31 dias, isto significa que eu gasto 595 quilowatts num mês. E tendo em conta que no meu caso a eletricidade é 0,11 sem IVA, e depois multiplico pelo IVA, isso significa que eu sensivelmente gasto 80 euros em eletricidade só para a mineração. Com estes 80 euros eu tiro 0.1 Etherians que valem 280 euros. Ou seja todos os meses só por ter os computadores ligados estou a ganhar teoricamente 200 euros. Ao fim do ano já estamos a falar de 2 mil euros já é como eu está a dizer só me tinha pago duas placas gráficas no ano seguinte tinha me pago as outras duas placas gráficas. É claro que as pessoas quando investem nisto pensam o Etherian vai subir. Neste momento vale 2.800 euros. Não quer dizer que daqui a um mês valha o mesmo, até pode valer menos, porque ele tem vindo a descer, agora já está outra vez a recuperar. Mas a perspectiva das pessoas é sempre que isto venha a subir. Ou seja, estamos a falar de, de um lucro de 200 euros por mês. Se o Ethereum subir até aos mil por exemplo, já estamos a falar de mil euros por mês, tiramos 80 euros, porque os 80 euros eu gasto sempre o mesmo. Estou a falar de um lucro muito maior. E agora podemos ver isto nesta perspectiva. eu... Em vez de estar a investir 280 euros por mês para comprar 0,1 e estou a investir 80 euros em eletricidade para minerar 0,1 e Com o mesmo dinheiro, eu neste momento, se quisesse investir 80 euros para comprar e não comprava 0,1 e comprava muito menos. Neste momento, compensa-me deixar os computadores a minerar e considerar que estes 80 euros que eu estou a pagar em eletricidade. É o dinheiro que eu estaria a investir para comprar Ethereum, só que não estou a comprar, estou a minerar. É claro que não nos podemos esquecer sempre disto, do investimento das placas gráficas e claro, do, do investimento do material, porque estou a desgastar de qualquer forma o material ele está em utilização. É claro, para desgastar menos as placas gráficas, as minhas placas gráficas não estão a trabalhar em overclock e estão a trabalhar em undervolt, ou seja, estão a receber menos energia do que precisam normalmente também para não aquecerem tanto. Se vocês mantiverem esta, esta perspectiva de colocarem em undervolt e tentar ali acertar, eu também já fiz vídeos sobre isso para podermos otimizar a placa gráfica, não estamos a desgastar tanta placa gráfica como se estivéssemos a jogar e se estivéssemos a fazer overclock, por exemplo. Sendo assim, pessoal, para concluir, o que eu vos quero mostrar é que se vocês tiverem um computador parado em casa que tenha uma placa gráfica relativamente recente, pelo menos o valor do Ethereum. Compensa, ou seja, o valor que vocês vão minerar do Ethereum para já compensa a eletricidade que vocês gastam por terem o um computador ligado. Ou seja, se eu convertesse agora o 0.3 Ethereum, eu ficava a ganhar 600 euros, tirando o dinheiro que eu já gastei na eletricidade e ficava com 600 euros em 3 meses de lucro, sem contar, claro, com o hardware, só em relação à parte da eletricidade. Para começarem a investir, Comprar placas gráficas não sei se compensa, porque este ano é o ano que se fala que vai deixar de ser possível minerar Ethereum. Portanto, eu estou a aproveitar estes primeiros meses para ir minerando. Apesar de que este valor que eu estou a falar, que consigo minerar por mês, é muito mais baixo comparativamente com os primeiros vídeos que eu fiz de mineração. Eu ganhei muito mais há um ano atrás do que estou a ganhar agora. Portanto, aqui a tendência é que, com as mesmas placas gráficas cada vez ganharmos menos porque a dificuldade aumenta vão alterando também os valores do Ethereum, portanto existem sempre muitas variáveis a ter em conta. O que eu vos quero indicar sempre é, se vocês tiverem a placa gráfica em casa, se já tiverem um computador gaming, acaba por justificar vocês deixarem ligado, se quiserem pensar para ganhar, claro, uns trocos, é claro que uma placa gráfica neste momento daria um quarto do que eu estou a falar, se tenho quatro placas gráficas. Mas, a longo prazo, se estivermos a falar de três meses, por exemplo, já vos dá algum dinheiro. É claro que não é para ficarem ricos, mas é para ganhar alguns trocos para poderem ir de férias, para poderem andar fora. E claro que se o Ethereum começar a aumentar o valor, mesmo que só minerem 0,1 Ethereans em 3 meses, quando o Ethereum valer 10 mil euros, por exemplo, ou se vier a valer 10 mil euros, estamos a falar que em 3 meses vocês mineraram o equivalente a mil euros. Mas pronto, pessoal, era é esta a perspectiva que eu vos queria dar para quem gosta desta temática. Eu continuo a minerar para já, paga-me a eletricidade e compensa o estar a minerar em vez de estar a comprar, portanto pessoal, já sabem se tiverem alguma dúvida se tiverem alguma questão, se quiserem ver mais vídeos desta temática deixem nos comentários se vocês andam a minerar deixem o vosso setup, deixem quanto é que costumam tirar de Ethereum por mês, não vale a pena dizer quanto é que ganham porque depende se vocês estão a tirar, a converter ou não, digam só com o vosso setup quanto é que vocês gastam em eletricidade e quanto é que vocês tiram em Ethereum para podermos também fazer algumas comparações, eu para já os meus valores são estes já sabem qualquer questão qualquer dúvida deixem nos comentários subscrevam o canal para que eu a recebendo novidades e vamos no próximo vídeo.